tarde, senhores. Estamos aqui na DG hoje, dia 16, fazendo o nosso warm-up, tá, às 12 horas. Conseguimos 12 equipes com 3 pilotos em 10 equipes e 4 pilotos em 2 equipes. Um número maravilhoso. Às 12 horas está praticamente já fechada nas inscrições. Que é o Fava, cliente novo. Então, estamos aqui com um grid fantástico de 40 pilotos praticamente. Corrida simultânea nas duas pistas da DG. É uma corrida diferente, 14 fendas, junto às duas pistas, a de 6 e a de 8. E é uma corrida única. Muito bacana, família, isso é coisa importante. Graças a Deus, nós temos aqui uma família mesmo. Aqui o Pirilão. Ele gosta muito do slot. Só pegar outro, pega outro. Placar da pista de 6 fendas. Aqui a pista de 8 fendas da Espanha, 8 fendas, corrida simultânea, enfim, esse é o maior evento realizado do slot no Brasil, em São Paulo, nesse período, entre outubro e dezembro, que é a data das nossas 12 horas. Junta várias equipes de todos os clubes que participam dos campeonatos com nós. Interior, aqui nós temos Goiânia, temos Ribeirão Preto. Vamos ter Curitiba já confirmado para 12 horas. Enfim, uma grande festa e uma grande competição. Totalmente nos moldes europeus. Essa é a DG Slot. Para quem não conhece, que deve conhecer. Aqui temos nossa lanchonete.